Olá pessoal, sou o professor Orlando Júnior. Vamos dar continuidade na nossa lista de exercícios de física da EA. Apresentamos agora a lista número 4 de questões comentadas de física para a EA. O curso Exemplo, em parceria com a Loja do Concurseiro, está oferecendo para os senhores essa oportunidade de aprender algumas questões que caíram em concursos anteriores. A nossa primeira questão dessa quarta lista fala o seguinte, uma questão de cinemática, onde ele diz que um trem de 200 metros de comprimento, tá? 200 metros de comprimento, com velocidade escalar constante de 60 km por hora, gasta 36 segundos para atravessar completamente uma ponte. A extensão da ponte em metros é de... Então, um exemplo clássico de questão que vem na prova da EA, tá? Geralmente, vem repetindo questões e esse tipo de questões aí é comum repetir, cair. Então, nós temos aqui que a velocidade, vamos ver a velocidade com que atravessa a ponte, é 60 km por hora. Vamos coletar os dados da questão, tá, pessoal? O comprimento do trem, que eu vou chamar de L, é de 200 metros. E o tempo, delta T, para a travessia, 36 segundos. Ele quer saber qual o comprimento da ponte. Qual o comprimento da ponte, tá? Toda vez que um trem for atravessar uma ponte ou um túnel, nós temos que, primeiro, o espaço percorrido sempre vai ser igual o comprimento do trem mais o comprimento da ponte ou do túnel, tá? O espaço percorrido sempre é a soma desses dois comprimentos. Então, qualquer exercício de cinemática em que envolver comprimento do trem e comprimento da ponte, ou o comprimento do túnel, que eu chamo de X, ou da ponte, o comprimento do trem, o espaço percorrido é a soma dos dois. Sempre, sempre vai ser a soma dos dois. Vamos atrás desse espaço percorrido. Veja bem, galera, nós temos que o comprimento do trem é em metros. O tempo de travessia é 36 segundos. E a velocidade está incompatível, que a velocidade está em quilômetros por hora. E ele quer o comprimento da ponte, a extensão da ponte, em metros. Então, nós temos que transformar para metros por segundo. Bem, transformar para metros por segundo, basta dividir a velocidade em quilômetros por hora por 3,6. E aí, nós vamos ter direto a transformação em metros por segundo. Então, se eu pegar 60 e dividir por 3,6, automaticamente já passou para metros por segundo. Eu vou ajeitar essa divisão multiplicando por 10 em cima e por 10 embaixo, que não vai alterar. Logo, a velocidade vai ser 60 vezes 10, 600. 3,6 vezes 10 dá 36. A velocidade vai dar 600 por 36 metros por segundo, tá pessoal? Metros por segundo. Eu não vou dividir, por quê? Porque eu tenho que o tempo aqui é 36, então vai ter alguma relaçãozinha ali que vai dar para ser mais vantajoso eu não dividir. Qual que seria essa relação? Achar o espaço, vamos lá, o espaço percorrido em qualquer exercício de cinemática vale a velocidade vezes o tempo, tá? Essa fórmula vem daquela fórmula de velocidade. É o espaço pelo tempo, passa o tempo para lá, então o espaço percorrido é a velocidade vezes o tempo. Então o delta S, que é o espaço total percorrido pelo trem, é a velocidade em metros por segundo, 600 dividido por 36, vezes o tempo. Quanto é o tempo? 33 segundos. 36 segundos. 36, e não 33, tá? Então, olha, nós temos aqui 600 por 36 vezes 36, olha aqui. Eu posso cortar 36 por 36 e acho que o espaço percorrido pelo trem total é 600 metros. Pronto, achei o espaço percorrido,
600 metros. Mas lembra o que eu falei para vocês? Que qualquer questão que envolva deslocamento de trem passando por uma ponte ou túnel, é o tamanho do trem mais o tamanho daquilo que vai ser atravessado, no caso aqui uma ponte. Então, se o comprimento do trem já é 200 e o espaço percorrido foi 600, 200, 600 menos 200, 400. Está aqui a nossa alternativa, é a letra C, 400. É o comprimento da ponte, beleza? Vamos colocar aqui do outro lado. Então, eu achei que sempre o espaço percorrido é o comprimento do trem mais o comprimento da ponte. Isso aqui eu acabei de achar que é 600, L vale 200, né? O comprimento do trem mais o comprimento do túnel ou da ponte, nesse caso é ponte. 600 menos 200, vou chegar naquele valor que eu falei para vocês, 400 metros é o comprimento da ponte, que confere na letra C, tá ok? A situação seria o seguinte, uma ponte, só para a gente deixar bem claro porque o espaço percorrido é a soma dos dois. E aqui nós temos o deslocamento do trem, tá? Eu vou chamar esse comprimento aqui, ó, de X, que é a ponte, e o tamanho do trem para atravessar essa ponte, aqui, ó, ele só atravessa a ponte quando a última parte dele estiver fora da ponte. Esse tamanho aqui eu vou chamar de L. Então, confere o que nós falamos aqui. Que o comprimento da ponte mais o comprimento do trem, aqui uma certa velocidade, é igual ao espaço percorrido. A soma dos dois igual ao espaço percorrido. Uma questão bem clássica, boa de vir em prova, tá? Já recorrente, tem caído na prova do especialista. Então, mais tranquilo, dá para fazer tranquilamente agora. Ok? Vamos para a nossa segunda questão. Também uma questão da EA, de cinemática, que fala sobre movimento circular uniforme, MCU. Fala o seguinte, que o raio da trajetória, quando no MCU o raio da trajetória for numericamente igual ao período, o valor numérico da velocidade linear do móvel será igual a quanto? Então ele dá, vamos coletar os dados aqui, que o raio da trajetória é igual ao período. Período do movimento. E lembrando que o período é inverso da frequência. No MCU nós temos que a velocidade angular, ela vale 2π sobre o período, ou, como o período é inverso da frequência, e a frequência é inversa do período, vale 2πf também. Essas são as fórmulas da velocidade angular. Só que o meu exercício, o meu problema, fala em velocidade não angular, mas sim velocidade linear do móvel. Lembrando que velocidade linear, ela sempre é a velocidade angular vezes o raio. O valor linear sempre é o valor angular vezes o raio. Então, esse valor angular, em função do período, eu tenho, tá? Então, essa velocidade linear é igual à velocidade angular, que eu vou colocar aqui, ó, em função do período, 2π dividido por t vezes o raio da trajetória. Ele fala que, no exercício, o raio é numericamente igual ao período. Tem o mesmo valor numérico, só que em unidade diferente. Então, eu vou substituir aqui. O raio é numericamente igual ao período. Então, essa velocidade vai dar, tá? 2π sobre período. O raio é numericamente igual ao período. Então, no lugar do raio, eu vou colocar período. Em vez de raio, eu coloco período. Então, 2π dividido por período vezes o raio. O raio é numericamente igual ao período. Então, nós temos duas grandezas exatamente iguais aqui. Num produto eu posso cortar, tá? Logo, a velocidade linear
vai ter um valor numérico igual a 2π. Então, seria a nossa resposta da questão número 2, a velocidade angular é a velocidade linear, que é a velocidade angular vezes um raio, que é 2π sobre t vezes um raio. O raio é igual ao período, corta período, fica numericamente igual a 2π. A alternativa, letra B, tá? Uma questão boa, tranquilo também, só conhecendo as nossas equações de velocidade angular, velocidade linear e a relação entre a velocidade angular e velocidade linear dava para resolver tranquilamente. Vamos para a terceira questão. Vamos ver o que a gente traz aqui na terceira questão. Uma questão teórica, tá? Lembrando que a prova do especialista, ela vem muitas questões que você usa a teoria para resolver direto, às vezes não precisa saber de cálculo nenhum, só saber o conhecimento teórico que tu resolve algumas questões, tá? Sempre cai questão teórica e a gente vai trabalhar aqui com vocês questões teóricas da prova do especialista. A questão número 3 fala dos princípios da óptica geométrica e suas definições. Então, ele dá o princípio e dá três definições aqui embaixo. Princípio da propagação retilínea da luz, princípio da independência dos raios de luz, princípio da reversibilidade dos raios de luz. Os três princípios que regem a óptica geométrica. No primeiro, a definição, ele fala: no meio homogêneo, a luz se propaga em linha reta. A trajetória ou o caminho de um raio de luz não depende do sentido de propagação. Os raios de luz se propagam independentemente dos demais. No primeiro conceito, no meio homogêneo, a luz se propaga em linha reta. Pô, deu de cara. Princípio da propagação retilínea da luz. Então, aqui, número 1. O segundo, a trajetória ou o caminho do raio de luz não depende do sentido. Toda vez que falar em sentido, isso aí pode ser reversível e a trajetória continua a mesma. Então, pode ser reversível e a trajetória continua a mesma. Princípio da reversibilidade. Número 3 aqui. Tá? Número 3. E aqui sobrou apenas o número 2 já, por exclusão. Número 2, que é o princípio da independência dos raios de luz. Os raios de luz se propagam independentemente, olha aqui, ó, independentemente, independência, tá ok? Então ficou fácil. Independentemente, independência, propagação retilínea da luz, tá? No, propagação retilínea da luz, a luz se propaga em linha reta, também ficou tranquilo, tá? Então ficou tranquilo. Dentro do próprio conceito, dava para ver alguma coisa parecida na definição. Tá? Princípio da propagação retilínea da luz, número 1, a luz se propaga em linha reta. Número 3, número 2, princípio da independência, aí vem para cá, número 3, propagação, os raios de luz se propagam independentemente dos demais, tá ok? Então dá para ter uma semelhança entre o princípio e a definição, beleza? Então, 1, 3 e 2 é a nossa melhor resposta. 1, 3 e 2, certo? 1, 3 e 2 é a melhor resposta. Tá ok, pessoal? Então vamos para a próxima questão. Questão número 4. Questão de hidrostática. O acréscimo de pressão exercido num ponto de um líquido ideal em equilíbrio se transmite integralmente a todos os pontos desse líquido. Aí perguntava assim: este enunciado refere-se a um princípio muito utilizado em prensas hidráulicas, denominado princípio, letra A, de Pascal, de Ampère. Ampère não tem nada a ver. Ampère não tem nada a ver com líquido ideal, tá? Em equilíbrio. Arquimedes é dentro da hidrostática e ação e reação não tem nada a ver. Então, eu ficava entre letra A, Pascal, e o princípio de Arquimedes, tá? Prensa hidráulica, macaco hidráulico, esse que trabalha com fluidos, que transmite integralmente o acréscimo de pressão, que é transmitido integralmente através de um líquido, isso se refere ao princípio de Pascal, está na letra A, tá ok?
O teorema de Arquimedes é quando ele fala em empuxo. Empuxo. Aí seria Arquimedes. Porém, o acréscimo de pressão que se transmite integralmente dentro de um líquido é o princípio de Pascal. Tá? Vamos falar um pouquinho desse princípio de Pascal em uma aplicação que ele mencionou aí, que é a prensa hidráulica. Tá? Quando você tem um sistema, por exemplo, de vasos, como se fossem vasos comunicantes, um sistema que se comunica através de líquidos, um líquido aqui no êmbolo 1, através do êmbolo 1 e êmbolo 2, tá? Se nós aplicarmos uma força no êmbolo 1, F1, esse líquido, ele vai sofrer um acréscimo de pressão e essa força vai chegar aqui no êmbolo 2, tá? Força F2. Aqui nós temos a força F1 aplicada em uma área A1 e a força F2 aplicada em uma área circular A2, tá? O princípio de Pascal fala que o acréscimo de pressão ocorrida na região 1 vai se transmitir integralmente para a região 2, ok? Lembrando que pressão, quem é pressão? Pressão é a força dividida pela área, não é isso? Força dividida pela área, cuidado com essa expressão aqui. Ou seja, se você tiver a mesma força, se a área diminuir, a pressão é maior. A mesma força, a área diminui, a pressão é maior. É o que acontece, por exemplo, com uma gilete. Uma gilete, ela corta muito, porque se eu aplicar uma mesma força e ela tem uma área menor, uma área de contato bem pequena com a pele, por exemplo, vai gerar uma pressão maior sobre aquela região de contato, tá? Então, força, para a mesma força, a pressão é inversamente proporcional à área. Voltando aqui para nossa explicação de prensa hidráulica, nós temos aqui, ó, a variação de pressão que ocorre nesse ponto aqui, ela vai se transmitir integralmente e vai chegar aqui. Então, eu posso dizer também que a pressão no ponto 1 vai ser igual à pressão no ponto 2, considerando os dois êmbolos como os pontos de aplicação da força. E pressão, nós vemos quem que é a pressão? Pressão é a força 1 dividido pela área 1. E quem é a pressão 2? Força 2 dividido pela área 2. Vou ajeitar isso aqui, eu vou levar área para cá e trazer pressão para cá. Nós ficamos com força 1 sobre força 2 vai ser igual a área 1 sobre a área 2, tá? É uma forma bem direta para fazer questão, qualquer questão usando a prensa hidráulica, tá? Essa prensa hidráulica aqui, para quem ainda não visualizou, por exemplo, aquele macaco mecânico, quando você vai fazer uma revisão, trocar o pneu do carro, os pneus do carro, ou fazer uma revisão de troca de óleo, e você coloca o carro entre aquele macaco mecânico, e aí ele coloca os três braços, quatro braços ali embaixo do carro, e aí ele vai pisando aqui. Ele está fazendo uma força e transmitindo uma pressão igualmente, tá? Isso aqui vai ser um multiplicador de força. Claro que a força que ele vai fazer aqui é muito menor do que a força que vai chegar aqui. E isso depende da área também, tá legal? Então é aquele macaco mecânico que eleva o carro. Ok? Então, para qualquer questão de prensa hidráulica, força 1 sobre força 2, área 1 sobre área 2. Porém, nós sabemos que essa área, ela é uma área circular.
certo? Então, ela pode ser dada como sendo π r ao quadrado. Da mesma forma, aquela área ali, que é uma área circular, ela pode ser dada π r ao quadrado. Então, já veio questões em provas, tá? Do especialista, em prova de outros concursos militares, que não envolveu a área, mas sim um raio ou diâmetro. Então, para ficar completa a nossa forma, vamos aprender isso aqui. Força 1 no êmbolo 1, tá? Está para força 2 no êmbolo 2, assim como área 1 está para área 2. Agora vamos envolver o raio. Assim como raio 1 está para raio 2, assim como diâmetro 1 está para diâmetro 2. Mas veja bem, área é uma razão, área é no mínimo duas dimensões, né? Área é no mínimo duas dimensões. É uma superfície e raio é linear e diâmetro também é linear. Então, essa relação de raio aqui, ela vai ser elevada ao quadrado. A relação de diâmetro também vai ser elevada ao quadrado. Tá bem, pessoal? Então, aqui nós chegamos na fórmula final para qualquer questão usando o princípio de Pascal envolvendo prensa hidráulica, tá bom? Força 1 sobre força 2, se for em relação com a área, área 1 sobre área 2. Força 1 no êmbolo 1 sobre força no êmbolo 2, relação do raio, raio 1 sobre raio 2 ao quadrado. Força 1 no êmbolo 1 está para força 2, assim como, se eu pegar diâmetro, diâmetro 1 sobre diâmetro 2 ao quadrado, beleza? Então, nós vimos que era uma questão teórica, que era só responder que era o princípio de Pascal, tá? Era o enunciado do princípio de Pascal, mas nós aproveitamos e fizemos uma dedução para te resolver qualquer questão que tenha os dados de força e área, os dados de força e raio, ou os dados de força e diâmetro, que já caiu assim também em provas de militares e da EAA também. Ok? Vamos para a próxima questão. Nossa última questão dessa lista 4. Fala sobre qualidades do som. Prova da especialista. Muito, cai muito isso aqui, muito mesmo. Então, dê uma estudada em qualidades fisiológicas do som antes da prova, que com certeza vem alguma coisa. A qualidade que nos permite distinguir ou diferenciar dois sons de mesma, vamos grifar isso aqui, sons de mesma altura emitidos por fontes diferentes, tá? Isso aqui é clássico. Quando tem sons emitidos por fontes diferentes de mesma altura ou mesma intensidade, não é registro, não é amplitude, não é intensidade. Até porque registro não é qualidade fisiológica do som. Amplitude não é qualidade, amplitude é uma característica. É o, a onda tem uma amplitude, né? Mas não é qualidade. Então sobrou timbre e intensidade. Quando é emitido por fontes diferentes e tem a mesma altura ou a mesma intensidade, a resposta é o timbre. O timbre, tá, pessoal? O timbre é a qualidade do som que permite diferenciar, distinguir dois sons que têm a mesma altura e a mesma intensidade emitidos por fontes diferentes. Aquele omitiu a mesma intensidade, mas só isso já dava para definir que é timbre. Mesma altura, emitidos por fontes diferentes. É o que acontece quando você tem um piano e um violino emitindo a mesma nota musical. Ali tem a mesma nota, então vai ter a mesma altura e a mesma intensidade. Só que eu consigo diferenciar da onde vem o som do piano, qual é o som do piano e qual é o som do violino. Isso porque o timbre, ele tem diferença nos harmônicos propagados, e tem diferença na forma da onda propagada, o timbre. A intensidade, essa intensidade, vai fazer a diferença entre dois sons, forte e fraco, tá? Forte e fraco. Então, quando for intensidade, é forte e fraco. E a intensidade, ela está relacionada com amplitude da onda, certo? Uma onda com alta amplitude vai gerar um som. E uma onda com baixa amplitude, outro som.
Uma onda com alta amplitude ou grande amplitude é o som forte. E uma onda com pequena amplitude é o som fraco. Professor, e a altura? A altura, ela vai me dar um som grave ou um som agudo. Uma onda com alta frequência vai me dar um tipo de som. E uma onda com baixa frequência vai me dar outro tipo de som. Tá? Alta frequência, o som é agudo. Baixa frequência, o som é grave. Tá? Relembrando que o que provoca a poluição sonora é a intensidade. Porque aqui é medido os decibéis que é emitido. Então, a intensidade é o que provoca a poluição sonora. Já caiu isso em prova. Tá? Para você limitar a poluição sonora, tem que limitar a intensidade do som e tem que diminuir a amplitude do som. Tá? A altura é o som é agudo ou som grave, depende da frequência. Ok, pessoal? Então, a nossa alternativa aqui é timbre. São sons que têm a mesma altura e mesma intensidade, emitidos por fonte diferente. E o timbre, ele depende da forma de propagação da onda, que são os harmônicos de propagação. Ok? Aí, assim, a gente termina a nossa lista número 4 de questões comentadas da EA. Não esqueçam de acessar aqui embaixo o link da descrição do curso. E aí você vai ter a oportunidade de baixar essas questões em PDF e resolvê-las novamente. E acesse o nosso canal para ter mais informação. Ok? E lembrando que você que é de Belém do Pará, você pode procurar uma das nossas unidades do curso Exemplo e fazer esse curso presencial, curso do especialista presencial. Nós estamos resgatando esse projeto, já estamos com turmas em andamento. Se você quiser, procure uma das nossas unidades que terá mais informações, bons planos de pagamento e será bem atendido pelos nossos atendentes. Será muito bem-vindo para essa equipe do Curso Exemplo e da Loja do Concurseiro. Obrigado, até a próxima.